Moru, buon dia. Buon venire, oyente nan. Contento che vos nanta sintonizzanos ave a trubi. Promi che nos comincia. Nos lo asun palabra di orasyon. Amoroso Tata, o Dios eterno. Se nos agradecibus, Señor, pa vos Espíritu Santo, que va drama de nos corazón. Danke, Señor, que ne momento na aki nos pobini cerca bo. Pa confesanos picanan, Señor, pa abandonanos picanan. Lávanos de ese sangre precioso de Bustima Cristo Jesús. O Tata Santo, y capacitanos para medio del Espíritu Santo. O Señor, para cumplir con la misión, Señor, que abo a confiar en nosotros. Nos das una oración especial, Señor, para tu resonancia con tu mal, fue de chiquita y más grande. O Señor, sana de acuerdo con tu santo divino voluntad. Papi, la palabra no inhala tu cura, Señor. Danke, Tata Santo, de manera para te consolar. Danke, Señor, de manera para darnos una vida nueva, Señor. Danke per tutte le benedizioni che potete dare a noi, non sta gratissimo, nel dolce nome di Cristo Gesù. Amen. Non sta lì questa foto di ebook, Conflitto e Coraggio, scritto da il profeta signora Ellen White. E meditazione di ave, promedio di novembre, sta intitolata Pedro a espressare sua opinione. Ella dice, ma da chi vuoi che ti abbia con amità? E Simon Pedro a contestar e avisa, abota e Cristo, Yudi e Dios vivo. Mateo capítulo 16, versículo 95 e 16. Foi de começamento, Pedro aquele que Jesus estava e Messias. Houve outro não que aquele convenci para meio de a predicação de Juan Bautista e que aceita Cristo. A cominciare duda toccante e missione di Juan, ora è l'essere incarcerata e matata. E ora non c'è duda che Gesù è il Messias, e non c'è spera così a largo. Però Pedro e suo compagno non abbandonano la lealtà. E rumbo contraddittorio di Esnan. Que a elogiar a hiera e condenar a ave, não a destruir a fé de seguidor verdadeiro de Salvador. Pedro a expressar a fé de Jesus. Sin embargo, o discípulo ainda estava leu de compreender a missão de Cristo. A oposição e a mal representação de sacerdote e governante. Aunque Isaac no por a desviar el discípulo não foi de Cristo, sin embargo, ela causa roupa e confusão para nós. De tempo para tempo, raio de luz precioso de Jesus estava a brilhar riba nós. Pero roupa e biarra não estava da maneira rende nós que estava a busca e fula de escuridade. Pero riba é dia aqui. Prometo não a ser confrontar cara a cara com a grande prova de não fé. Espírito Santo abarra ribanão com poder. Para tempo cortico, não vista a ser quitar, fode e cosnão com poder do mirar. Para contemplar e cosnão com no poder do mirar. 2 Coríntios capítulo 4, versículo 18. Non a discernir la gloria di Dio, ma di capa di gente. È vero che Pedro a confessare sta e fondesse di credente su fede. È quello che Cristo mesmo a declarare con la vita eterna. Però, sta in posizione di conoscimento qui, non sta una ragione per glorificazione propria. Isaac não aguardou revelar a Pedro do de sua própria sabedoria ou bondade. Nunca a humanidade por chegar a possuir conhecimento de lo que está divino do de sua mente. E também alto que o cielo, que como por assim, mais profundo que o Hades, que como por sa, Job capítulo 1, versículo 8. Solamente espírito de adopção por revelar a nós e cosnam profundo de Deus,
Cosnan ku wowo no amira ni oreya attende ni adrenta corazon di hende. Dios a revela nang na nos do di su spiritu. Pasoma espiritu ta investiga turcos asta e profundidad nan di Dios. Prome Corinto nan capitolo 2 versiculo nan 9 e 10. Querido oyente, danke pa escucharnos, pasa un feliz día y te mañan con Dios que.